Vamos observar os números da Vamos Locação de Caminhões, Máquinas e Equipamentos referentes a 30 de, nove de 2024 3T24, começando aqui base anual 3T23 para o 3T24, a receita ganhou 33,3% de 1.481 B 481 mil para 1.975. B mil. Resultado bruto ganhou 21,6%, lucro operacional 23,2% a mais. E o lucro do período 51,2% a mais de 115.800 para 175.000. Margem bruta perdeu 4,15 pp de 47,17% para 43%. Margem operacional reduziu 2,75 pp e a margem líquida ganhou 1,05 pp de 7,82% para 8,86% então temos de positivo aí grande receita lucro porém olha aqui na redução da margem olho sempre nos custos a margem bruta menor vamos ver detalhes da RE resumida 2T24 para o 3T24 a receita ganhou 4,9% de 1.883 mil para 1.975 mil Lucro bruto recuou 1,2%, aí na margem bruta novamente também aqui, lucro operacional subiu 13,4% e o lucro do período 24,3% a mais. Margem bruta recuou 2,65pp, margem operacional ganhou 2,51pp e a margem líquida 1,38pp a mais, de 7,48% para 8,86%, tudo certo aí também, porém... Olho na margem aí, hein? Vamos ver detalhes aqui na DRE. Resumida: 3T23 para o 3T24, a receita ganhou 33,3% e os custos aumentaram bastante, hein? 43,8% a mais, então olho na margem bruta aí. Como esse fechou o resultado bruto, 698.767, para 849.629. Ganho de 21,6%. tá fechou com um ganho bem expressivo aqui, porém. Os custos aumentaram bastante também, hein? de menos 782 mil para menos um 125 mil. As despesas, receitas operacionais, elas aumentaram 16,2%. Então fechou um lucro operacional 23,2% maior de 535 mil para 660 mil. E o resultado financeiro líquido, despesas financeiras elevadas, porém, reduziram um pouquinho aqui. Menos 0,8%, de menos 431 mil para menos 427 mil aí, despesas financeiras, vamos ver a alavancagem. E o resultado antes dos tributos sobre o lucro aí, como consequência de tudo isso aqui em cima, subiu 122,5%, muito bom, de 104.490 para 232.461, tudo certo por aqui, muito bom. E o Imposto de Renda e Contribuição Social, com ele, fechou o 3T23 lucro de R$ 115.800 para R$ 3T24, já que havia tido aqui um crédito 3T23 contra um débito 3T24, porém o resultado antes dos tributos sobre o lucro foi bem expressivo aqui, 122% a mais. Vamos ver alguns indicadores aqui, lucro por ação últimos 12 meses 64 centavos; valor da ação utilizado para os cálculos R$ 6,00. E o pele está em 9,34. Pele está ok aí, hein? Pele abaixo de 10. Está bem pertinho do 10 aí. Mas está abaixo de 10. Como referência aí, pele do Ibovespa. Costuma aí estar em torno de 7, 8, entre 7 e 9. Então, o pele aqui, em relação ao Ibovespa, está um pouquinho acima da média do Ibovespa, hein? Não que esteja elevado, né? Mas momentos econômicos mais difíceis aí. Juro subindo novamente. Dólar super alto aí também. Então o mercado pode ficar mais conservador mesmo, né? Com o PL aí flutuando entre 5 e 10, batendo uns 7. Então, para o PL baixar, a ação precisa cair, né? Então, atenção aí em relação ao PL, hein? Está com números bons aqui, tanto na base anual quanto na base sequencial trimestral, mas o mercado está um pouco receoso aí, né? PSR 0,92, PSR OK, abaixo de 1. PVP, 1,25. Estamos pagando aqui R$ reais por uma ação que vale 4,81 de acordo com o valor patrimonial por ação. Então estamos pagando 24,7%, a mais a ação não está com desconto. Não está elevado o PVP, porém não está com desconto também. E o retorno sobre o patrimônio líquido, 13,4%. O retorno aí interessante em 15%, acima de 15%. Está ok aí. Patrimônio líquido 2T24 para o 3T24, variação positiva de 175.823, capital social realizado não houve alteração. Número de ações aqui, houve uma redução aí. E o valor de mercado 6B486. Com dividendos 5,3% últimos 12 meses. Alavancagem, observando aí uma dívida líquida de 11.032 com resultado operacional. 2,366 mil últimos 12 meses está em 4,7, na minha opinião, um pouquinho elevado em relação ao resultado operacional. E pelo patrimônio líquido está em 212%, considerando uma dívida líquida de 11 bi 032 mil com patrimônio líquido de 5 b 199. Então, olhando a alavancagem, né? Observamos aqui despesas financeiras está com um lucro operacional bom e muita despesa financeira aqui, e a Selic aí subindo novamente, então atenção em relação a tudo isso. Vamos ver o gráfico aqui no começo de 2024, lá valendo R$ centavos 2 de janeiro, vem perdendo aí 36%, hein? Observando aqui um pouco mais além, últimos 12 meses, um ano antes, valendo 9,72, menos 38%. Vamos ver mais alguns números aqui do 3T23 para o 4T23 a receita recuou 1,9% de um 481 mil para um B452 mil e o lucro subiu 68,8% de 115.800 para 195.431 olha aqui nas margens aqui no T24 a receita subiu 18,8% para 1.726.000 um e o lucro recuou 6,4% para 183.000, margem aqui caindo 10,6%, embora boa, porém reduzindo, né? Aqui no 2T24, a receita subiu 9,1% para 1.883.000 um e o lucro caiu 23% para 140.846 e a margem reduziu também. Aqui já observamos 2T24 para o 3T24. Vamos ver aqui acumulado nove meses, 2024 contra o mesmo período 2023, de janeiro até 30 de setembro. A receita vem acumulando alta de 20,5% de 4,632 mil para 5,584 mil e o lucro subindo aqui 27,4% de 391.527 para 498.918, e a margem aqui subindo também, 8,5 para 8,9%. Então, Está tudo certo, né? Receita subindo, lucro subindo. Então, a gente vê ali os indicadores, resultados com variações positivas, indicadores bons. Então, o mercado realmente está um pouco mais conservador aí, com tudo que vem acontecendo no Brasil, né? Especialmente aí, não somente a questão fiscal, mas os juros aí subindo também, né? Então, o mercado realmente está um pouco mais conservador aqui, hein? Vamos ver aqui, acumulado nos últimos 12 meses contra o ano completo 2023, a receita vem acumulando alta de 15,6% de 6,085 mil para 7,037 mil e o lucro aqui de 587 mil para 694.349. mil aí o lucro subindo 18,3 e a receita 15,6 então realmente né vem crescendo aí tá entregando bons resultados porém o mercado tá meio que na defensiva aí né o PL está mais em conformidade aí com os padrões atuais do mercado da economia então eu sempre falo bastante do PL né às vezes o PL tá um pouco mais elevado então o PL vai reduzindo aí a ação vai perder mesmo com a empresa crescendo, receita crescendo, logo o PL vai reduzindo, né? A ação vai caindo, o PL vai reduzindo para ficar mais aí nos padrões do mercado, né? Mas aí novamente com os temores fiscais e os juros subindo novamente. Muito obrigado por sua atenção. Desejo muita boa sorte e sucesso para você e até a próxima.